Presidente, nós apresentamos um conjunto de propostas de alteração, substituição, aditamento, sobretudo aditamento. Eu gostava de, sobre este conjunto de propostas, tecer algumas considerações. A primeira é que, naturalmente, algumas delas são pura e simplesmente quase em jeito de errata, se quiserem, poucas, naturalmente. Algumas outras são de correção de elementos que constituem lapsos de transcrição. Eu recordo-me de uma, haverá três ou quatro desta natureza, mas recordo-me, por exemplo, quando é dito a determinada altura, já não sei exatamente, virá a proposta lá no sítio certo, de que o projeto de refundação do BPN foi aprovado em 11 de janeiro de 2011, isso é factualmente errado, foi anunciado ao país de facto nesse dia, mas foi aprovado em dezembro de 2010, conforme as propostas que apresentarem. E, portanto, há um conjunto de propostas desta natureza, dizia eu, isso é mais importante. Há um outro conjunto de propostas que eu não posso deixar de referir e destacar isoladamente, e das conversas que tive com vários dos colegas desta comissão, nenhum se referiu a elas, e portanto eu admito que sejam consensuais, é acentuar, por comparação com a primeira comissão de inquérito, chamemos assim, aquilo que foi o tratamento completamente diferenciado e positivo desta, relativamente ao sigilo bancário e à libertação do sigilo bancário. Faço uma ou duas alterações respeitante a isto, porque eu julgo que é importante sublinhar a diferença de comportamento de duas instituições, sendo que uma era a mesma, titularmente, a administração do BPN, outra era diferente por mudança de titular da respectiva função. Depois, há um conjunto de outras propostas de alteração, cujos objetivos centrais procuram abordar os seguintes sete aspectos, se quiserem. Primeiro, aquilo que nós logo na primeira reunião que tivemos deste balanço final, consideramos a necessidade de reequilibrar, do ponto de vista político, algumas observações que se faziam relativamente àquilo que era a responsabilidade da gestão Oliveira Costa para facilitar. E calibrar devidamente aquilo que é a responsabilidade de uma gestão fraudulenta com aquilo que foram omissões ou falhas de uma supervisão que pode ter contribuído para agravar as consequências dessa gestão. E, portanto, equilibrar este aspecto. Depois, parecia-nos também que havia uma menor atenção do relatório, um pouco na linha daquilo que o Sr. Deputado João Almeida também referiu e que faz parte de algumas propostas de alteração do PSD e do CDS, a observação crítica, para além da constatação dos factos desenvolvidos pela gestão nacionalizada, o apontar de uma série de lapsos e de ineficiências, chamemos assim, da gestão nacionalizada, fosse na recuperação dos ativos, fosse na venda das participadas, fosse na evolução do projeto César, fosse na evolução do espólio de arte que faz parte do agora neste momento da Parvaloren, fosse na gestão dos quadros e pessoal, fosse inclusivamente na nomeação da própria administração, devia ser por aqui que eu comecei, da nomeação da própria administração do BPN, uma opção naturalmente questionável que passa pela escolha de pessoas que iam acumular funções e, portanto, à partida, iam condicionar seguramente a eficiência da resposta. Depois, relativamente àquilo que é já os aspectos de privatização, abordar cinco áreas que me parecem importantes. Primeiro, uma primeira parte, se quiserem, que é anterior à reprivatização, mas tem a ver com ela, portanto,
que é a determinação rigorosa e extensiva de todos os prejuízos do caso BPN passados, presentes e potencialmente futuros, discriminando-os de uma forma tão rigorosa quanto possível e contribuindo, enfim, com algumas acrescentos àquilo que já era uma clara característica do relatório existente, depois abordar o problema da intervenção do Primeiro-Ministro neste problema, da questão do preço e da determinação do preço e da questão em volta do prazo de 31 de julho. Finalmente, não podia deixar de ser feito um destaque especial às avaliações da Deloitte e da Caixa, do Caixa BI, de que esta comissão teve conhecimento já em outubro, pelo envio das avaliações pela Secretária de Estado a pedido a meu pedido, feito em 15 de outubro. E, portanto, são avaliações que suscitaram alguma polémica, que mereceram mesmo da parte do Ministério do Gabinete, do Sr. Ministro de Estado das Finanças, um comunicado sobre o tema, um comunicado que é emitido posteriormente à data de encerramento das propostas, portanto poucas horas depois, mas que evidentemente traz em si um dado novo que me determinou a alteração de algumas das propostas, isto é, algumas das propostas que tinha entregue uma hora antes apresentavam um determinado quadro, a informação que é prestada através do comunicado do Ministério das Finanças obriga naturalmente à substituição de algumas das propostas entregues na altura própria. E foi isso que fiz. Obriga não só à substituição, como também à retirada de algumas que tinham sido incluídas. E, portanto, estes 5 aspectos, se quiserem, contas finais, intervenção do Primeiro-Ministro, avaliações, preço e prazo, que fazem parte de um conjunto de propostas, deste conjunto de propostas que nós apresentamos. E pronto, não tenho mais nada a dizer, eu julgo que, avançando proposta a proposta, nós poderemos detalhar melhor os respectivos conteúdos. Mais do que uma intervenção, Sr. Presidente, o que eu pretendia é que nós pudéssemos encontrar uma forma de ir avançando. Nós temos bastantes propostas pela frente. O PCP apresentou perto de 130. E, portanto, nós temos, naturalmente que algumas são fáceis de resolver, a maior parte serão fáceis. Mas temos aqui uma série de pontos sobre os quais vamos ter que debater e não vai ser fácil nem vai ser imediato. E, portanto, eu sugeria que alguma abordagem que está a ser feita sobre propostas em concreto pudesse ser remetido para um momento próprio em que chegássemos a essa proposta. Na altura, enfim, cada um tecerá as suas armas. Sem prejuízo de eu julgar que há elementos, independentemente da busca de consenso, tudo aquilo que dissemos sobre esta matéria, todos, até agora, que há elementos que devemos reter. O primeiro é que se fez, de facto, um esforço de consenso. E isso é positivo. Outro é que, se o consenso não for atingido, é sempre passível dirimi-lo através de uma votação, sem qualquer espécie de prejuízo. E, portanto, não vejo nenhum drama que, sobretudo, se encontre consenso, nem acho que seja desvalorizado o trabalho que está a ser feito no sentido de buscar, de facto, um consenso que não foi possível, e isto aqui eu queria sublinhar pela segunda vez, porque é uma nota política, a encontrar na primeira comissão de inquérito. Presidente, infelizmente, este processo do BPN está a decorrer em simultâneo com o processo orçamental. E
A proposta que acaba de fazer o Presidente é, durante esta semana, pode dizer-se que exatamente a hora e o dia em que três membros desta Comissão, que fazem parte da Comissão de Orçamento, não podem estar. Como sabe, a Comissão de Orçamento... A Comissão de Orçamento reúne em parceria com outras comissões, mas, de facto, na quinta-feira de manhã, reúne exclusivamente ela para debater o parecer do Conselho Económico e Social e para debater o parecer sobre o orçamento de uma instituição que eu não sei bem o nome, mas dá pelo nome do Conselho Superior de Finanças ou qualquer coisa do género. A Finanças Públicas. Sim, uma coisa desse género. E, portanto, eu julgo que sugeria-lhe que encontrássemos outro dia e outra hora. O resto das disponibilidades semanais pode escolhê-las à vontade, porque já não é exigida a presença, pelo menos não é exigida a mesma presença. Mas, ó Sr. Presidente, eu queria, se me é permitido, invocar também uma discordância sobre o método de trabalho que acaba de propor. Não é que eu não me tenha reconhecido no aconselhamento que fez relativamente àquilo que é, enfim, o trabalho fora de bastidores, relativamente ao acolhimento das propostas que o Sr. Relator pretende acolher. Mas todas aquelas que ficarem de fora deste consenso podem e devem ser votadas individualmente e eventualmente debatidas. E porquê? Porque a opinião do relator, salvo melhor opinião, expressa apenas a opinião do relator e não a de nenhum grupo partidário. E, como se sabe, os deputados de uma comissão de inquérito agem e votam em termos individuais. Logo, não pode a opinião do relator ser traduzida numa eventual votação maioritária ou minoritária dentro desta comissão. E, portanto, estou de acordo e, enfim, dado o esforço de consenso que aqui foi manifestado, que das 200 propostas de alteração, enfim, muito mais de metade seguramente, possa ser resolvido através desse problema, dessa via. Agora, quanto ao resto, Sr. Presidente, salvo melhor opinião, não podemos evitar que elas sejam debatidas e votadas aqui. Não se trata de nenhum processo legislativo. Se fosse, até era mais fácil, porque a votação é por grupos parlamentares. Mas numa comissão de inquérito não o é. E, portanto, ninguém sabe se há algum deputado, enfim, do PSD ou do CDS, ou algum deputado do PS, porque são os grupos parlamentares que têm mais do que um elemento, aceita ou não aceita o entendimento que o deputado faz sobre determinada matéria. Às vezes, ir buscar o exemplo das comissões precedentes é justo, adequado e pode ser utilizável. Mas nem sempre aquilo que parece é. E aquilo que sucedeu na primeira comissão de inquérito não foi exatamente o que o Sr. Presidente transcreveu, em termos de conteúdo. Pode ter sido em termos formais. Sr. Presidente, a dissensão e a controvérsia era tão grande nessa comissão que os grupos parlamentares optaram por fazer relatórios alternativos. E, portanto, não houve propostas de alteração, Sr. Presidente. É uma diferença substancial relativamente ao que o senhor tem hoje aqui. O senhor tem propostas de alteração. E, portanto, as propostas de alteração não podem eximir-se a uma votação na comissão.
por direito da Constituição, da própria Comissão de Inquérito. E a mesa não pode sobrepor-se a este entendimento. Sr. Presidente, o que é que eu quero dizer com isto? Quero dizer que é o que deve ser feito, em meu entendimento, é que as propostas de alteração que eventualmente não colham a opinião do relator têm que ser votadas. Podem ser votadas uma vez só. Isso admito. Não tenho problema nenhum com isso. Agora, têm que ser passíveis, a não ser que alguém, um dos senhores, ou um de nós, ou alguém, não, eu quero votar aquela proposta separadamente. Porque eu aquela acho que sim, que a quero votar. E as outras podem ser votadas em conjunto. E tenho obrigatoriamente, na minha opinião e no meu entendimento, que abrir um período de 5, 10 minutos para que aqueles que entendem defender as propostas que não foram contempladas pelo senhor deputado relator possam convencer os outros que aqui agem individualmente de que ele não tinha razão e quem tinha razão era o proponente. E, portanto, este procedimento não pode ser ultrapassado por nenhuma decisão da mesa, salvo melhor entendimento, Sr. Presidente.